Thank you. Thank you very much. I, I just have some final words to basically to thank everybody, but I, I would like to name them. So the, we, first an announcement, we, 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 we will have the closing of the algebra session uh, uh, after the afternoon coffee break. It, it will be where the algebra session is being held uh, theater ten and now I would like to, to to close the workshop of course, the workshop will still go on today, but this is the last day so I would like to thank first everybody who is here who came the the event went well it's a it's a complex event to to organize because so many areas so many people uh, E não aconteceria se outras pessoas além de mim e do William estivessem envolvidas, então eu gostaria de agradecê-los agora. Eu farei isso em português porque é mais fácil de pensar. Em português, ok? Uh, então, eu gostaria de agradecer as pessoas que, que ajudaram a gente a organizar o evento. Sem eles, esse evento não teria acontecido. Primeiro, de todos os nossos monitores estão aí. Agradecer nominalmente a Débora, Maria, Henrila, Talita, Gabriela, Milena, Giovanna, Iago, Carlos, Eric, Jade, Jonatas, Daniel, Márcio, Jusceleide, Ismael e Nouras. Então, tem alguns, inclusive, que não puderam vir aqui hoje, então eu agradeço também aos que não estão presentes. É os coordenadores de área também que ajudam que a organizar as sessões o, o Alberto que, da, da sessão de probabilidade o Matheus, de teoria dos números a Regina e o Rui da, da educação a Sheila da álgebra Tarcísio da geometria Yuri da mecânica e o Zu da análise e eu da, da dinâmica <laughs> é, e, agradecer também o coordenador geral William que está ali ele não gosta de vir aqui mas vocês sabem quem ele, quem ele é. é. Agradecer a, a coordenação da pós, o coordenador da pós, o vice-coordenador da pós, o Noraí o Matofu, o chefe do MAT, o Emerson, está aí. O diretor do IE, o Ricardo. Agradecer também a extensão é, da Comissão de Extensão do MAT e do IE, que também ajudou bastante a gente preparar. Então, eu vou agradecer na, no nome da, da Luciana e da Karina, mas o é um agradecimento vai para toda a equipe. Que ajudou a gente. É, a coordenação da graduação também ajudou a gente, principalmente na escola. eu então quero agradecer à Aline. Obrigado. É, e também o pessoal dos workshops anteriores, que a gente ficou perguntando, principalmente porque a gente ficou dois anos sem fazer o workshop presencial, então teve muito de recuperar. Como é que se fazia? É, e aí, o Luiz, o Igor. Carlos Alberto, a Cristina, a CIA, que não está não, não aqui, mas mesmo assim a gente mandava e-mail, ela, ela respondia. Super solista. E o Emerson também, que já organizou um workshop recente. A secretaria do MAT, Solange e equipe. O pessoal da, da, da limpeza do, do MAT também, que ajudou a gente bastante, a Fernanda e equipe. O, e limpeza da Copa né, também, a, a Dona Deusa, também sempre, sempre disposta. O pessoal da, da, do DFT, o Marco, de novo aqui. E o pessoal que cedeu também esse auditório para a gente. E o pessoal da Copa DFT, a Luzia, que ajudou a gente com o coffee break aqui. É, o pessoal do Xerox, do DCE, lá no seu Binho, que todo esse material de, dos cartazes e tal, o tempo todo vai ter que alterar, tem que corrigir. estão funcionando. Sempre foram muito solícitos. É muita gente, né, fazer um evento desse. E também vocês, fazem parte dessa muita gente. Eu não vou nomear cada um, que nem eu fiz com os outros, porque senão a gente não ia almoçar. Mas vocês também que vieram, muito importante para a gente realizar esse evento. É, agradecer o financiamento do, do INCT, MAT, do CNPq, do MAT do, e da, da pós-graduação do MAT, que também financiaram esse evento. E hoje esse é o 15o workshop, né? então tá, o workshop está debutando hoje. E, e, então a gente termina desejando uma longa vida ao workshop e obrigado.